Enquanto nós tivermos os recursos do Plano Nacional de Assistência Estudantil, nós vamos continuar garantindo as melhores condições de assistência estudantil para os nossos estudantes, né? Mobilidade urbana, transporte, intercamp, bolsas dos mais diferentes tipos, bolsas acadêmicas, bolsas socioeconômicas, né? De forma que nós temos mantido à risca as políticas necessárias direcionadas para a permanência dos estudantes na universidade. Porque, a rigor, a assistência estudantil ela é voltada para a permanência do estudante na universidade, garantir a permanência do estudante. E eu acho que nesse sentido, nós temos honrado em todos os níveis essa política. Só que ela é extremamente dependente, né, dos recursos do MEC, e nós esperamos e vamos continuar lutando para que esses recursos continuem chegando, né? Talvez em função de mudanças de políticas nacionais, que eu antevejo no Brasil, nos próximos anos, eu não sei se esse volume de recursos direcionados para a política estudantil vai continuar chegando nas universidades. A moradia estudantil ela é função direta de aporte de recursos do MEC, tal como toda assistência estudantil. E eu diria que boa parte dos nossos recursos hoje da assistência estudantil são destinados à alimentação subsidiada. Nós estamos cobrando 70 centavos e esses 70 centavos ele representa muito pouco dentro de um valor possível subsidiado. Então, isso compromete todos os outros programas da assistência estudantil, por um lado, e mais garante que pelo menos 9 mil, 8 mil estudantes possam se alimentar aqui, sobretudo em Niterói, durante a sua formação. Então, é um balanço de... Agora, não podemos nos equivocar de que boa parte da comunidade universitária, hoje estudantil, está no interior do estado, está nos campos de expansão. Eu diria que é muito difícil no valor, no orçamento global que nós temos do valor da alimentação, que é praticamente totalmente subsidiada, né, garantir cerca de 8 mil, 9 mil refeições dia, e custos de insumos, custos de operação, que a gente possa ampliar um sistema com esse valor básico da alimentação. Eu acho que teríamos que formalizar um pacto social interno, para que as unidades que não têm possam ter. Nós teremos que mexer nos valores que nós realizamos atualmente aqui. A não ser que houvesse uma ampliação dos recursos em nível, no nível global. Ou seja, recursos destinados para restaurantes universitários nos campos de expansão. Se tivermos isso, poderíamos garantir as mesmas condições daqui. Só que não é esse o modelo, não acredito que continue nessa forma e, portanto, teríamos que fazer na UF um grande pacto social, onde os valores que nós comprometemos hoje para assistência, para refeições em Niterói, teriam que ser modificados para que outros pudessem ter fora. Eu acho que esse é um debate que os próprios alunos devem iniciar. Entende? Eu acho que é uma responsabilidade direta dos estudantes de reconhecer que o valor de uma refeição no bandejão, o valor real de uma refeição no bandejão, que deve ser da ordem aí de 6, 7 reais global,
e que na universidade nós pactuamos, em função de subsídios, menos de 10% desse valor, e que a manter essa situação, outras unidades de expansão não poderão ter restaurante universitário, eu acho que esse é um debate que os próprios estudantes devem tomar para si, porque da nossa parte, nós solicitamos mais recursos em Brasília para que outros possam ter as mesmas condições de Niterói. Mas eu diria que o primeiro passo tem que ser dado pelos próprios estudantes, no sentido de reconhecer que nós atendemos apenas uma parte da comunidade universitária e só poderemos continuar atendendo uma parte.